Pasta Rosa está de cara e casa novas, em amplas e modernas instalações. Faça como as melhores empresas. Venha para a Pasta Rosa, especializada no controle de pragas urbanas, referência em seu segmento. A primeira e única com sistema de gerenciamento online em tempo real, disponível para os seus clientes via internet. Pasta Rosa Serviços, excelência no gerenciamento de pragas urbanas. Ligue agora e agende sua visita. 3091-5050.